cafezinho aqui. Ainda. Ah, então, sei que é preciso. Se não houver, faz-se. Pronto, está bem. Então, é dele um pequenito. Então não o cortes, deixa cá. Eu vim aqui levar uma mantinha e um pouco de coisa. Mas agora que estava a dizer que o menino está aqui também, está aqui. Ele é um monstruoso. Houve um bom encontro, não sei aonde, e depois eu levei. Estava a fazer cá no corpo. Foi até aquilo. Não, então, não, cá fora não havia espaço, sabes? E até onde há uma coisa no primeiro, estava a tomar bem disso, porque ele está aqui lá. E aí ele só viu. Eu voltei também junto com a Mariazinha ali em vista. E também estava lá a Fátima, porque se não me deu a dizer que estava lá a Fátima. E eu ia lá tomar conta da menina um bocadinho. Eu disse, olha, então agora não posso, então eu estou aqui 5 horas, estou aqui no degusto da Maria, não sai daqui para antes de 40 minutos. Depois vou buscar a Marisa. Hã? A minha prima ou querida? Não. A Fátima. Foi lá a mulher cansada. Também não ia lá ficar a muda uma hora com o seu irmão, não é? Depois liga-me a miúda lá da professora a dizer que tinha que estar aqui nas coisas no quarto para as 6 e nas piscinas. Se eu pedi-lhe trazer, tinha que estar aqui no quarto para as 6. Eu disse: olha, como dentista com a Maria, depois pode sair daqui do dentista, vou buscar a Marisa, não sei a que horas cheguei. Mas pronto, deixa lá que eu vou resolver o problema, vou dizer à Rosário. Para se apressar um bocadinho e em vez de sair às 6, olha, sai às 20 para as 6 e vai tudo lá. Ah, está bem, está bem, pronto, eu vou lá ter para o Rosário. Ok. Já estava quase na hora da Rosário, coitada, está à espera dela, telefona a dizer que afinal a mãe conseguiu chegar a horas. Sei lá, pronto, ainda bem. Andou o Rosário em corrida, estás a ver, coitada da rapariga. Ali, estou ali numa folha, para afinal, no fundo, não sei o que eu sou visto, como qual é que estava a dizer, eu tenho a disquete da própria mãe. Já os patos se desarmam, ainda parece que faz assim um bocadinho de confusão, não é? Pois, diz que tem que ser até aos 16 anos. Não, o João Paulo, porque eu sou até que vai um bocadinho a falar connosco, e diz por causa dos sisos, teve imensos problemas e imensos medos. Tem que ser. Pois, mas é assim, pronto. E que a menina está ali, é boa. A mãe dela não está, é ficou onde ela trabalha. Ontem tiveram uma reunião, então pedi para ela se deixar de ficar até esta semana, porque ela ia naquela de chegar lá e dar um teletrabalho ou vou embora. Não, então o patrão pediu para ela estar até ontem. Ontem fizeram uma reunião, porque acho que está lá uma menina, que é a menina dos olhos dele, e que ele quer saber o que é que ela faz. Diz a Tânia, diz que isso aí agora é que está a abrir os olhos, que afinal a menina não faz nada. Pronto, e então eu disse que sim senhora, está no teletrabalho, mas numa condição. Fecham a loja a partir de uma hora, à tarde não abrem a loja. E que partem de abrir. E que se quer dizer, então, porque uma funcionária não pode ir todos os dias, fecham a loja. Para não atender clientes. Porque a Tânia está a fazer processos e está a atender clientes. A Tânia diz que neste momento está a fazer. Onde é que tem seguro? Pronto. Então diz que abre de manhã o chefe da Tânia diz que lá vai atendendo alguns e os outros ficam no atendimento. Há de fazer bicho à porta no outro dia de manhã. Foi melhor que tem para jogar aqui, já. Vou ver, mas já não tem.
Tá. É pra ir embora. Como é almofadas, deve ser isso.